a área e as bombas protegidas. Deixando uma mira. Área da bomba protegida. Planejar de acordo. Restam 10 segundos. 5 e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Eles te avistaram. Resta um agente inimigo vivo. Eles se destruíram. Tô repondo carregadores. Atitudes, vale mais que palavras. Pega essa. Aliada bem sucedida. PlayStation.